E aí, queridos, tudo bem com vocês? Aqui é o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. No vídeo de hoje a gente vai começar a jogar um jogo que pode ser que a gente jogue muito mais, eu não sei, vai depender do feedback de vocês. E é um jogo de mistério que se chama Crossroad Mysteries. Ele é um jogo onde a gente tem que desvendar enigmas e montar quebra-cabeças. Então ele é um jogo todo de desafio, todo pra provar se a gente é inteligente, como sabem, eu sou burro, que sou uma porta, mas vai ser divertido. Então, vamos embora. Eu já comecei com o primeiro desafio, que esse jogo começou em russo, velho. E aí eu tive que baixar toda uma tradução para ele. E aí eu baixei a tradução, não, né? Eu baixei no Google, sabe? Tem aquele aplicativinho do Google que você aponta pra tela e ele traduz. Eu consegui mudar, mas sério, mas o jogo começou assim, ó. Aí você fala, como é que você vai fazer isso? Aí eu já descobri tudo e consegui, né, mudar pro inglês, então. Vambora. O jogo até parece ser maneiro, ele é simples, mas a pegada dele é realmente um desafio de inteligência. Tem uma história por trás, a gente vai assistir e vamos ver qual que é a do joguinho. E ele falou para eles: "Eu vi o Satã caindo como um raio." Eu não consigo terminar direito. This might be the last chance to find out what is happening to me. Essa é minha última chance de saber o que tá Those acontecendo wounds have comigo. been tormenting me for so long. Esses machucados me machucam há muito The tempo. doctors just helplessly shrug their shoulders. Os There's médicos não only one conseguem me thing I can ajudar. do. Só tem uma coisa que eu Return to posso the fazer. beginning and find the root of the problem. Precisamos achar a raiz do How come I problema. can't recall anything before the moment I got to the asylum? Maybe my parents' past is influencing me now. Talvez o passado dos meus pais estão Previous me influenciando research has agora. given me a lead to start. Blackburn, Uma a pesquisa me name of a levou para town from Blackburn. where, supposedly, I got to the asylum. Getting this information was quite tricky. Foi muito difícil conseguir essa The place informação. is not listed on the official O lugar não records. está listado I hope em to find diários out more oficiais. there. Espero encontrar mais lá. Beleza, então. Onde estamos? A crash, né? Um acidente. Mas minha cabeça ainda dói. Parece que eu não tô machucada. Isso é bom. Deve ser só a minha imaginação. Ou esse avião é diferente do que eu estava voando. Esse parece como um avião velho. E aquela mulher na cabine, o rosto dela era muito familiar para mim. Mas ela não é importante agora. Eu preciso encontrar ajuda ou contatar um serviço de ajuda. Beleza, de longe já deu pra bater o olho aqui, eu vi que tinha alguma coisa aqui. A gente tem cartas e papéis, tá muito escuro, eu não consigo ver nada. Beleza, a gente precisa arrumar uma lanterna ou alguma coisa do tipo. A gente precisa achar uma chave pra abrir ali. Tá, o colete tá preso ali em cima. Opa, abriu alguma coisa aqui. O que é esse papel, né? Vamos pegar ele. Tragédia em Blade, em Black, né? O lugar que eu tô indo lá, Blackwell, sei lá. O jornal parece de 1972. De onde isso veio? Um acidente foi mencionado no título. Um terrível evento precede o fim do mundo. Tá, eu tenho como pegar dicas ali. A gente vai evitar porque pelo jeito elas são contadas. Ali tá o lugar escuro, beleza? A gente vai ter que olhar com muita atenção, ó. Achei mais uma dica aqui, beleza? A gente pode ir então acumulando dicas pelo jogo, mas eu tenho que localizar elas. A hora que não dá mais, a gente clica. A beira da cabine, a gente consegue avançar. Um telefone. Eu deveria ligar para o time de socorro. Bom, a gente tem algumas coisas aqui. Tem uma portinha, tem o telefone. Vamos ver. É 911. Não tá funcionando, mas deve ter algum tipo de transmissor no cockpit, né? Na cabine. Tinha alguma coisa aqui também. Ah, a gente tem uma lista de objetivos pra gente se achar. Eu preciso chegar no cockpit, beleza. Pra isso eu preciso de uma chave. A arte do jogo é maneira, velho. Que é isso aqui que eu peguei? Hairpin, pino de cabelo. Eu acho que eu consigo talvez arrombar. Consigo? Não. Não, isso não. Eu provavelmente consigo arrombar aquela mala lá atrás. Achei mais uma dica, beleza. Vou evitar usar dicas enquanto a gente conseguir, né, fuçar, mano. Olha, velho, o chocolate me deu 3 dicas, mano. Pô, 6 dicas, caraca, beleza. Vamos acumulando que eu acho que essa é a parte fácil do jogo ainda, tá ligado? Tá.
Beleza. Eu posso voltar clicando embaixo da tela. Ah, já aprendeu bastante coisa já, tio. Boa, é isso mesmo. Beleza, a gente tem luvas e um ticket. Que ticket é esse? Tem uma tesoura aqui embaixo. É só isso mesmo? Uma tesoura, velho. Pra que diabos eu tenho uma tesoura agora? Ah, aqui tem fita isolante nessa mala. Será que é isso? É isso mesmo. Caraca, moleque, eu sou muito bom no bagulho, cachorro. Você é louco. Eu vou, inclusive, descer um pouco minha câmera, né? Porque senão eu tampo vocês. Vamos deixar por aqui assim, ó. E vou cortar esse lado aqui pra vocês verem quantas dicas eu tenho, né? Deixar o negócio arrumadinho. Vambora. A caixa tava apertada com cintos, beleza. Aqui embaixo tem a cabine, a chave do cockpit. Tem mais um item pra pegar. Não tem mais nada ali, é isso? Coil. Eu não sei o que é um coil. Mas beleza, a gente vai abrir aqui com a chave do cockpit. Ah tá, eu tenho que clicar pra tudo, algumas coisas, beleza. A gente conseguiu abrir e entrar na cabine do piloto. Barulhos assustadores. Tá. Tem algum password, mas eu não sei qual que é. Aqui tem uma alavanca que abriu pra essa portinha que eu não faço ideia se tem alguma coisa, vamos ver. Beleza, peguei essa mangueira que eu não sei pra que serve. Esse coil também que eu não sei pra que serve. Tá, é uma tipo uma... Tá, não sei o que pode ser isso não. Ah tá, ó, tem um transmitter e tá faltando algumas partes. Provavelmente deve ser esse negócio aqui, né? Beleza. Ainda não está usável. Por que não, será? Eu vou ter que fazer alguma coisa com esse cabo, né? Um galho de árvore, pegou pra mim, beleza. Ainda não consigo abrir isso aqui. Aqui, velho. Um galho de árvore. Será que eu consigo com um galho de árvore? Não, eu não consigo, né? Pelo jeito, não. Ué, por que eu consigo? Ah, olha só, velho. Tem alguns itens que eu, pelo jeito, eu consigo interagir, né? Ok. Agora eu tenho um graveto longo. Ainda não tá funcionando. Pera aí, vamos concentrar. Não vai ser esse aqui, né? Não. Opa! É um cartucho de escopeta, flare gun shell. Beleza, eu peguei um cartucho de escopeta, velho. Vai voltar, velho. Tem uma chaleira aqui. O que eu tinha achado aqui? O telefone? Será que... A tesoura... Bom, eu não vou cortar o fio do telefone, né? Não faz... Ah, caraca! Handset with a wire. Ok. Beleza, não tem nada aqui. Tá, impossível enfiar uma manivela porque ela tá travada. Será que isso aqui ajuda? Não. Será que eu deixei alguma coisa pra trás, velho? Vamos dar uma olhadinha aqui com calma. Ah, eu consigo pegar isso aqui? Ah, boa, garoto. Consegui pegar o colete salva-vidas. Pra que serve ainda não sei. Cara, e aqui ainda tá escuro pra caralho, né? Ó, aqui, ó, aqui, aqui, ó. Tem uma pinha aqui, ó. Não, nada por aqui, beleza. Ok, a gente tem um colete salva-vidas que eu não sei pra que eu vou usar esse negócio ainda, brother. Caraca, mano. É engraçado que não tem corpo, né? O avião, beleza, o avião tá caído, mas não tem um cadáver. Tá, aqui é a senha que eu ainda não achei. Vamos ver uma dica, vai. Travei muito tempo já. Ah, é sério? Gente, eles só mostram onde clicar?
Caraca, velho, que parada inútil, meu Deus. Será que eu consigo conectar o headset? Ah, boa, garoto, beleza. Beleza, beleza, era isso mesmo. Help. Esse é um modo minigame, você não precisa de nenhum objeto. Você só precisa completar o minigame que tá aqui. Acho mais clique no question mark no top da screen, tá. Quatro, beleza, entendi. Sete. Três. Ah, não, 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 não posso ter perdido, não posso ter perdido, calma. Dois. Cinco. Quatro, sete, três, dois, cinco, beleza, a gente conseguiu uma senha. 4, 7, 3, 2, 5. 4, 7, 3, 2, 5. Beleza. Manivela. Ah, essa manivela que eu... Ah, é pra porta de emergência. Mas, cara, eu não abri aqui, por exemplo, tá ligado? Tá estranho, mano. Bom, vamos lá, né? A gente achou uma saída do avião, pelo menos. Depois a gente tenta voltar pra cá. A parte tá travada e o negócio não funciona. A gente tem objetivos pra fazer. Tá. É, o bagulho que eu coloquei não funciona, então. Eu não consigo enfiar isso aqui. O cabo fazer alguma coisa, não. Pô, mas e aí, velho? Tá, a porta tá estragada. Beleza, a gente sabe que ele tinha alguma coisa por aqui, né? A gente resolveu isso, a gente resolveu isso. Mano, tá faltando isso aqui, velho. Mas, ó, esse negócio não encaixa. O colete não vai fazer nada aqui, né? Não. Só se eu voltar tudo, mano. Tem alguma coisa que eu ainda não vi, velho. Ali é a saída, né? A gente precisa dar um jeito de abrir essa parada e sair desse avião. Engraçado que meio que não tem nada, né? Vamos... Ah, aqui, ó. Tem uma dica aqui. Eu vou, inclusive, usar essa dica pra ver o que mais é clicável por aqui. Aqui a parte escura ali que eu não achei nada. Aqui é a saída. Eu poderia pular pela fuselagem do avião também, né? Cara, por aqui não é nada, velho. Que bizarro, mano. Ai, vamos pensar, Patofles. Aqui não tem nada, então fecha. A pia não funciona. Os armarinhos não tem nada. Aqui a gente já mexeu. Cara, é engraçado, porque de fato só falta uma coisa, velho. Só falta isso aqui. E eu não tô conseguindo. Uma abertura em formato hexagonal, velho. O que pode ser, mano? Precisa ser alguma chave, brother. Precisa ser alguma coisa. Meu Deus. Cara, é consideravelmente tenso isso aqui, velho. Eu tô realmente me sentindo preso dentro do avião, mano. Como é que eu vou destravar esse... The door is open. Deixa eu ver se aqui tem alguma dica. Ah, garota, essa dica foi boa. Nice, ok. Eu nunca saberia que eu tinha que fazer isso, velho. Inflei. Ah, meu Deus! Eu inflei o colete salva-vida embaixo da porta. Agora é só eu abrir. Beleza. Boa, garoto, saímos do avião. Meu Deus! Meu parceiro, e aí? Moleque, tem um louco!
Eu não sei o que fazer, velho. Ó, a marca na cabeça dele, eu sabia disso. É parecida com o estigmata que eu tenho na mão. Eu não acho que é uma coincidência. Meu pai... E aí, mano? Eu quero essa lanterna. Ah, bate. Bate nele com graveto. Boa, e pega essa lanterna. Beleza, pega. Pega, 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 pega. Beleza, pega uma lanterna. Calma. Ok. Não tem bateria. Não tem bateria nessa lanterna. Tá. Eu preciso ver se eu descolo uma bateria aqui. Tá, bateria. Será que eu consigo pegar a bateria que eu coloquei aqui? Não consigo. Caraca, velho, a porra do lobo não vai deixar eu sair, mano. Ó, não é por aqui, beleza. Pô, tinha que ter alguma bateria por aqui, velho. Dá uma dica, vai. Ah, é pra sair, beleza. A dica foi sair daqui. Ok. Tá, o lobo não passa dali pelo jeito. Pode ser aqui, mano. Ah, boa, garoto. Me deu... Ah, olha só, velho. Tive a possibilidade de mexer em outro canto. Tem o cap do capitão. Isso aqui eu não tinha antes mexido, não. Lista. Teddy Bear. Nossa, tem tudo que eu preciso pegar, velho. O que é isso aqui? Ah, brother. Boa. Tá, ok. Moedas, luvas. Tem mais uma. Foi isso. Tá, pilha. A pilha tá por aqui, mano. Ó, o que é isso aqui? Tá, eu posso usar isso aqui em algum lugar. Beleza, o laço. A engrenagem, o cinto. A flor. Calma, consenta, mas por algum motivo eu não posso clicar em muita... Ah, se eu clico muito dá essa merda, mano, eu não posso... Ok, eu não posso... Eu não posso clicar loucamente, tá ligado? O jogo me pune, de alguma maneira se eu... Vamos concentrar, luvas e moeda. O que é isso aqui, mano? Luvas tá aqui, beleza. O sapato tava aqui, não tava? Tá, eu preciso de dinheiro, bateria, sapato e moeda. Boa, garoto. A moeda eu achei aqui no estofado. Cara, é muito concentração, né, mano? Tem que olhar bem cada lugarzinho, velho. Um outro sapato. Paper money e battery. Beleza, falta o dinheiro e a bateria. Ai, caraca. Será que isso aqui não abre, não? Ah, achei. Lata, beleza. Joguei um abridor de... Aquela ali é um abridor de lata, ok. Beleza, dinheiro. E aí, por último, a chave. A chave vai abrir alguma coisa. Provavelmente alguma mala que estiver trancada. Não. Não, calma. A gente tá quase desvendando isso aqui sem dica, velho. Qual que... O que tá locked? Ele apareceu locked pra alguma coisa, mas não sei... Ah, beleza, já achei. Essa maleta aqui, ó. Boa. Beleza, pegamos a bateria. Ok. Agora a gente volta. Abre esse negócio, coloca essa bateria. Já sabem, né? Não precisa nem pensar. Peguei a chave de fenda. Ah, já sei. A bateria já acabou, mas beleza. Vamos passar pelo lobo de novo. Ele tá de boa, ele tá tranquilão. Boa, garoto. Pegou uma arma, beleza. Tá na hora, velho.
Atire no lobo ou assuste o lobo. Cara, eu não acho que o lobo quer me fazer mal. Eu acho que o lobo tá amaldiçoado, velho. Eu vou só assustar ele, mano. Eu não vou machucar ele, não. Meu bom, eu morri, velho. Eu morri, parceiro. Meu Deus. Eu não sabia que eu podia morrer num jogo point and click, velho. Eu tinha que ter matado o lobo, brother. Olha só, amigos. Que surpresa. Caraca, pior. Eu tinha que realmente matar o lobo, velho. Cadê a chave? Tá aqui. Eu tô impressionado. Eu nunca pensei que eu ia fosse morrer num jogo point and click, velho. Mano, eu tô impressionado. Vamos recarregar essa arma aqui, beleza? Vou fazer isso até longe do lobo. Tem que matar o lobo mesmo, mano. Cara, as decisões que você toma no jogo tem consequências, tá ligado? Reais. O lobo se tornou uma nuvem de fumaça preta. O que está acontecendo? Eu duvido que o Old... que o lobo incinerado... Nossa, que estranho, velho. Ok. Mano, a gente saiu do avião, velho. Meu Deus, uma mulher! Meu Deus, ela sumiu. Meu Deus. Ok. Ok, é o seguinte. Se vocês quiserem mais, a gente continua com esse jogo no próximo vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Foi um jogo de mistérios, velho. E mistérios tensos. Foi uma parada complicada. Eu tô nervoso. Eu segui a mulher, velho. Mano, que medo. Eu tô com ela aqui, ó. É fantasma da mulher. Quem é você? Eu me sinto muito. Ele não vai deixar você aqui. Quarto 22, não tente. Eu tô arrepiado, velho. Cara, a gente vai parar por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Espero vocês no próximo vídeo. Espero que vocês taquem o dedo nesse like. Manda pro seu amigo aí. Recomendo o vídeo pra quem discutir essa série. Nossa, brother. Que parada tensa, mano. Eu tô nervoso. Eu espero que vocês também. Um beijo. Vejo vocês na próxima. E tchau, velho.